hoje aqui participando da campanha de combate ao fumo, né? Porque quando a gente fala sobre esse tema, quando a gente traz informação, a gente está participando da campanha também. É ajudar aqui os nossos ativistas, né? Nessa batalha que ainda é um grande desafio, de um modo geral. Olha só, o que, que é essa, o DPOC que o doutor Francisco estava falando? O que, que é o DPOC? DPOC é uma sigla que quer dizer doença pulmonar obstrutiva crônica. Há pouco tempo, há coisa de uns 8, 10 anos, a gente citava duas doenças, enfisema pulmonar e bronquite crônica. E chegou-se à conclusão de que todo paciente de enfisema tinha um pouco de bronquite crônica e vice-versa. Então, englobou-se nas duas, sob o guarda-chuva da sigla DPOC. Uhum. E a DPOC, do ponto de vista da saúde pública, é extremamente importante. Ela é muito prevalente no mundo inteiro. Em 90% dos casos, ela é ocasionada pelo uso do tabaco. E na África, em algumas regiões da África, sobretudo subsaariana, você tem o uso de carvão de cozinha. As pessoas cozinham em forno a lenha. Então, percentual é devido ao uso da lenha e não do cigarro. Mas 90% é do cigarro e é uma doença bastante, assim, prejudica muitíssimo a função respiratória das pessoas e é justamente a doença que a Celeste tem DPOC. Tornou-se um porta-voz anti-fumo uhum. por causa do DPOC. Uhum. Você tem DPOC. O que que te fez, assim, tomar essa consciência? O que que te ajudou a parar efetivamente de fumar, Celeste? Não, eu parei, eu fui obrigada a parar de fumar. Eu tive uma gripe muito forte e fiquei toda congestionada. Não conseguia respirar, fui para o hospital e fiquei lá internada 30 dias e no oxigênio, com muita secreção, tomando muito medicamento, muito sofrimento. E o médico falou, você tem que parar de fumar. Eu disse, eu não consigo, doutor, me ajuda, pelo amor de Deus. Uhum. Então, nesse tempo que eu estive lá em tratamento, ele também fez uma medicação antifumo, junto, e depois que eu saí de lá, graças a Deus, eu nunca mais fumei. Tenho muito medo de cigarro, fujo dele, porque às vezes eu sinto o cheiro dele e o cheiro dele remete, né? Desperta uma vontade. Quando eu sinto uma felicidade uhum. muito grande, uma tristeza muito grande, a primeira coisa que eu penso é nele ainda. Uhum. É. Aí tu pensa na doença também, na aí, que você passou, não, é um e põe pensamento na balança. Rápido, uhum. é um pensamento rápido. Uhum. Não passa, eu acho que será impossível botar um cigarro na boca novamente. Uhum. Será impossível. Eu sofro muito com isso. Fumar é um vício, não é? Um vício e requer tratamento. Muita gente diz, não, vício nada, eu paro quando eu quiser. Mas não é bem assim, né? Na verdade, quando a pessoa diz que para quando eu quiser, ela está criando em si um motivo a mais para não parar. Né? O que eu costumo dizer e pensar sobre isso é que quando eu quero, de fato, parar com algo que eu tenho a plena consciência de que está me fazendo mal de alguma forma, eu nem sequer comunico. Né? Eu já paro imediatamente, como eu também já fiz parte desse grupo que ela está falando, mas eu digo, e muita gente também me ajuda nisso, no sentido de que você nunca foi fumante. Né? Mas eu até para fazer isso, eu também fazia de uma forma muito controlada e de uma forma em que eu cheguei a um ponto de dizer assim, qual é a razão que existe para eu dar continuidade a isso? O que eu quero dizer com relação a essa situação? Nós somos seres que nós buscamos compensações, né? Uhum. Essa compensação que nós buscamos, nem sempre ela é tida ou ela nos prevalece no sentido de benfeitoria. Nós buscamos prazeres, né? E essa questão de trazer o prazer é como a mesma história de eu busco a felicidade, né? Todo mundo busca a felicidade. Mas muitas das vezes a gente vai de encontro ao caminho contrário dessa felicidade que você busca, porque aquilo é um dano para você. Uhum. Então, esse mecanismo que eu busco de compensar aquilo que eu perco, aquilo que o meu desejo impõe, porque nós somos seres desejosos, né? E o desejo é um risco.
na medida em que você não tem como medir a extensão que isso pode causar na sua vida. As metáforas de um grande psiquiatra francês que lida muito com a psicanálise, que foi Jean-Jacques Lacan, ele fala exatamente dessa questão do mergulho no escuro. O que, que seria o mergulho no escuro? Eu tenho vontade de fazer algo, eu não meço a consequência disso e eu mergulho nesse escuro. O que, que se pode imaginar de um mergulho no escuro? Você fatalmente vai encontrar uma hora esse solo. Mas enquanto você não encontra esse solo, você também vai, o teu corpo vai ser possuído por esse vazio de uma forma tal que a sensação que te passa é que você não existe. Que você, naquele espaço, naquele momento, você não é uma matéria. Não é nada que possa ser subjugado. O próprio Freud, ele foi dependente do fumo durante quase toda a vida dele. Ele teve câncer bucal em função dos charutos que ele fumava. E ele não... Como o pai da psicanálise, ele poderia muito bem ser o primeiro a dizer, não, eu não vou utilizar isso porque isso não me traz benefício. Mas ele começou sim a fazer estudos, se aprofundar em estudos e criar realmente maneiras de saber que aquilo não era uma maneira fácil de se lidar, que tinha a ver com a nossa psique. Muita gente faz o que Freud fez, né? Vai buscar, entender os motivos, etc. Mas diz, tá bom, eu tenho a compreensão de tudo isso, sei que... Mas tá bom, vou deixar e vou tocando e continua nesse processo. Né? É como se o médico chegasse e falasse para você assim, olha, eu fumo, mas eu não recomendo. É isso aí. Tem pessoas que fazem isso com fumo, pessoas que fazem com comida, drogas, etc. Um monte de coisa, né? O tabagismo, ele é uma doença, né? Considerada uma doença já há bastante tempo, está lá no... classificado como uma doença, mas ele às vezes é visto como uma forma de lazer, uma forma de um antidepressivo, um calmante, um parceiro, um companheiro, um marido, uma esposa. Ele é visto de várias formas, mas seria ótimo se ele não fizesse mal, né? Seria uma panaceia você ter uma substância que você coloca e aspira, e ele vai para o seu cérebro em 10 segundos, já, a substância já está aqui, que é a nicotina, e essa substância produz uma série de substâncias outras que são mágicas, que te dão paz, que te dão relaxamento, que controla o seu apetite, que faz você pensar melhor. Se não fizesse mal, seria uma mágica, seria uma coisa fantástica. Mas, citando Freud, a história do Freud com o charuto, as fotos muito famosas do Freud mostram ele portando o charuto. Ele passou 20 anos do final da vida dele, se submeteu a mais de 15 cirurgias na região da cavidade oral, perdeu parte da mandíbula, perdeu parte da língua, e é uma coisa pouco falada. Claro, não convém falar. Deixa eu falar só do lado mais... O glamour. Glamouroso do Freud. Isso a indústria, infelizmente, não mostra, e não faz questão de mostrar isso, porque seria um tiro no pé. Seria uma contradição. E quando o doutor Alexandre fala dessa questão, dessa panaceia, dessa confusão, dessa complexidade toda, de por que essas substâncias... elas disseminam alguma coisa de prazeroso nisso, né? Mas é um falso prazer. Essa aí não é, na verdade, um prazer. É uma gratificação, é uma sensação que se tem que dura pouco. E quando esse efeito passa, o sentido é sempre eu quero mais, eu quero mais. Assim no álcool, no tabagismo, nas outras dependências, porque é sempre uma sensação, não é uma realidade. A realidade seria isso que a Celeste enfrentou, de chegar o momento em que alguém de fora dela falar para ela, ou você para ou você morre. Tá? E isso é que é importante que se fique bem registrado. Pois é, a gente tem o exemplo da Celeste, que aqui a Bíblia ensina para a gente que a gente, assim, questões contundentes, a gente vai pela dor ou pelo amor. A gente aprende na vida, ou pela dor, ou pelo amor. Me parece que a Celeste foi pela dor. Me parece que o senhor foi ainda pelo amor. Né? Foi um processo sempre de consciência, antes de que tivesse alguma coisa mais danosa influenciando, bateu aqui a consciência e
parou. Ela foi preciso uma coisa mais contundente. E é sempre assim, né? Daí a importância da gente falar, trazer casos como o seu aqui. Porque a maioria das pessoas, dos fumantes atuais, pensam como eu pensava. Realmente, é o amigo, é o companheiro, é meu marido que eu acendo a hora que eu quiser. Falam bastante coisa a respeito disso. Eu era defensora do cigarro. Eu fiz vários tratamentos, tratamento de laserzinho, tratamento de acupuntura, tratamento disso, daquilo. O mesmo medicamento que eu tomei no hospital eu já havia tomado antes. Não adianta quando a pessoa não tem uma força, uma vontade, não sei explicar. Celeste se irritava quando alguém sugeria que ela parasse de fumar. Olha, tinha no meu condomínio, coitado do senhor, eu tenho pena desse senhorzinho. Eu acho que até já faleceu. O que eu passava fumando, ele falava, para de fumar, minha filha, tu faz tão mal. Eu disse, não enche, velho, que velho. Muita gente tem esse tipo de reação. Eu tenho uma amiga que ela falou, vou tirar você depois que eu parei, que eu comecei a tentar passar adiante isso, porque é horrível, o que eu passo é horrível. É interessante, Alencar, isso que ela está falando, porque olha só quanta qualidade ela oferece para a companhia do cigarro, né? Quanto glamour que ela oferece, o próprio fumante oferece. E só tem uma que ela deveria observar, que era, eu não te aceito, eu não te quero. Mas essa é impossível de se conseguir, porque ele me ocupa o lugar do marido, ele me ocupa o lugar do prazer, ele me ocupa o lugar de uma conquista, né, de um desejo maior. Ele está sempre substituindo esse ponto que eu quero alcançar, que me falta. E o que me falta, no final, ela teve que obrigatoriamente fazer, que é tomar coragem para ter uma decisão tácita, né? Eu não quero mais, porque isso não está sendo bom para mim. Tem gente que diz assim, se eu fumar, eu vou morrer. Se eu não fumar, eu vou morrer também. Então, deixa eu fumar, porque eu vou morrer de qualquer jeito. Aí tem uma pergunta aqui que eu queria que vocês pudessem comentar. Uma pessoa que fumava, tipo assim, 4 maços de cigarro por dia, etc., ela acabou sendo diagnosticada com câncer, né? E foi ao médico e tal, e teve um tipo de orientação para parar de fumar, ele sofria muito com a abstinência do cigarro. E esse médico, deu a informação de que talvez você vai sofrer tanto com a abstinência que talvez você morra da abstinência em vez de morrer do câncer. Então, não vale a pena parar de fumar. Faz sentido um negócio desse? Nenhum sentido. Isso está contra todos os consensos brasileiros, internacionais. Não há nada que justifique você manter-se em uso de nicotina, sob qualquer forma de nicotina. A nicotina foi o causador da doença. A nicotina prejudica a recuperação, ela pode afetar o indivíduo de outras formas, independente dele já ter o câncer de pulmão. Ele certamente foi o causador daquele câncer de pulmão, e até como uma vitória sobre o seu algoz, valeria a pena a pessoa com câncer de pulmão tentar derrotar o tabaco ainda em vida. Eu acho que todas as orientações que a gente recebe é que, em todos os sentidos, há benefício do indivíduo parar de fumar. Ele pode ter fumado 40 anos, 4 maços de cigarro por dia, e ele vai se beneficiar da parada de fumar, no mínimo, reduzindo a inflamação da cavidade oral, da garganta, da traqueia e brônquios, reduzindo o estreitamento do calibre das coronárias, das artérias cerebrais, porque a nicotina tem esse papel, fecha os vasos. Então, reduz a chance dele ter infarto, de ter AVC. E quanto a você morrer pela abstinência, não há essa descrição de pessoas que morreram pela abstinência. A abstinência é uma coisa que faz parte da parada, não só da nicotina, mas de qualquer droga. Chama-se de abstinência pelo fato de você se abster de alguma coisa, de se privar. Mas é uma conquista. A abstinência, eu não vejo, nem deve ser vista como uma perda. É um ganho em qualidade de vida, em tempo de vida. A história de que todos nós vamos morrer um dia é verdadeira, né? Daqui a 100 anos, nós e os espectadores todos não estarão mais aqui, provavelmente,
Mas hoje em dia não se fala mais só em tempo de vida. Mas mesmo se a gente falar em tempo de vida, parar de fumar prolonga a sua vida no mínimo em 10 anos. E por outro lado, se fala em qualidade de vida. Perfeito. Então, uma coisa é você viver mais e a outra coisa é você viver bem. Cigarro certamente afeta as duas coisas. Reduz o tempo de vida e reduz a qualidade de vida, sem dúvida nenhuma. É interessante você observar, nesse ponto que o doutor Alexandre falou, que da conivência que determinados profissionais passam a impressão para o seu cliente ou para o seu paciente, e que isso às vezes afeta ainda de uma maneira sobrecomum da necessidade desse paciente. Quando alguém chega para você e fala que você está diagnosticado, como foi o caso desse espectador que perguntou, e o médico faz uma recomendação como essa, ele vai ouvir certamente mais a recomendação do continue fumando, claro, do que de parar de fumar. Era tudo que ele queria ouvir. Exatamente. Certamente era tudo que ele queria ouvir. Nós temos muito isso na clínica, quando o paciente chega para você e pede tarefas para fazer em casa, porque ele se sente debilitado, porque ele sente-se incapaz de prosseguir. Então ele quer que o médico prescreva, ou que o médico diga para ele, por A mais B, o que, que ele tem que fazer. E muitas das vezes você não vai atender, você não pode, em maneira nenhuma, atender essa demanda, porque você vai colocá-lo na mesma estrada em que ele se encontra, no mesmo caminho em que ele está. Perfeito. Então, eles gostam disso também, de ouvir um aval médico, dizer assim, olha, doutor, eu estou com essa questão, e aí, me resta um pouco de vida. Meu filho, aproveita a tua vida, fume o quanto você quiser. Isso é um contrassenso, eu acho que até uma falta de decoro e de ética de um profissional que age dessa forma. Ele está praticando eutanásia. Tá? É verdade, é verdade. Olha só, quer dizer, eu preciso ir para o nosso intervalo, vou dar minha paradinha, e eu queria voltar com vocês com a questão, existe alguma prevenção ou algum tratamento efetivo no combate ao tabagismo? A gente fala de tantos tratamentos, a Celeste estava falando aqui, fiz isso, fiz aquilo, fiz não sei o que, não sei o que, mas existe algum tratamento que ele seja eficiente ou talvez o mais eficiente comece por aqui, né, pela transformação da nossa mente. Mas eu vou para o intervalo e vocês me respondem já já, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. Eu quero mais.